Bom dia aos ouvintes da DBC. Novamente é uma satisfação estar falando nessa emissora, mas com relação à nossa casa do trabalhador aqui, hoje nós temos em torno de 100 vagas disponíveis à população. Essas vagas são as mais variadas atividades profissionais. Então as pessoas que têm interesse por uma das vagas, procura a casa do trabalhador aqui na Avenida São Carlos 1800, que nós daremos todas as informações possíveis. Como que está a procura por emprego também em São Carlos? Olha, nós temos uma procura muito grande aqui de pessoas que estão desempregadas, mas muitas delas não têm assim, uma qualificação adequada. Então isso dificulta assim, o encaixamento dessas pessoas junto ao mercado de trabalho. Mas nós temos aqui hoje assim, um encaminhamento muito grande de pessoas para as empresas que abrem aqui junto à Casa do Trabalhador suas vagas para que possamos aí, fazer o encaminhamento das pessoas que têm o cadastro aqui na Secretaria do Trabalho. E a Casa do Trabalhador vem fazendo cursos também para a capacitação dessas pessoas? Perfeitamente. Nós temos aqui na Casa do Trabalhador vários cursos em andamento através da Pronatec, que está oferecendo muitos cursos para que as pessoas possam qualificar. Também temos o programa do Time do Emprego também, que é uma parceria entre o Governo do Estado e a Secretaria do Trabalho, assim, pessoas que estão desempregadas. Essas pessoas nós preparamos para o mercado de trabalho para a elaboração de um bom currículo e também que tenha um bom comportamento junto ao empresário. Essa qualificação, através do Time do Emprego, que é um programa, né, está tendo um sucesso muito grande, pois nós preparamos as pessoas para que elas possam entrar no mercado de trabalho de uma maneira mais adequada às suas condições. Jornal DBC Web.